Na boa, esse restaurante é incrível. Essa semana foi aniversário do R. Então hoje é sabadão, tá um puta dia lindo e a gente vai passear por aí. Na verdade, a gente tá indo almoçar num restaurante que a gente adora. E dessa vez eu vou levar vocês junto. Acabei de notar que o meu microfone está com mau contato, então eu não faço a menor ideia como que vai sair o som nesse vídeo. Vocês me avisem, coloca aqui no comentário se tiver ficado uma bosta. Se ficou legal, dá uma curtida no vídeo. Antes de ir pro restaurante, eu preciso dar um pulo rapidinho nos Correios para deixar uns postais que eu sorteei essa semana lá no Instagram. Aliás, me segue lá, porque vira e mexe eu faço sorteios, assim, de postaizinhos super bonitos de São Francisco. Vamos deixar os postais lá e aí depois a gente segue pro restaurante, porque já é meio-dia e eu tô morrendo de fome. Os dois vão pro Brasil. Um vai pra Mogi das Cruzes e o outro pro Rio de Janeiro. Esse restaurante que a gente tá indo chama Zuni Café. E a gente foi a primeira vez nele quando um amigo nosso lá de Amsterdã tava visitando a gente aqui. Foi um negócio meio engraçado, porque assim, tipo, eu curto frango assado. Você curte frango assado? Televisãozinha de cachorro, assim. Cara, na boa, minha vida se divide entre antes de comer o frango assado do Zuni e depois. Aliás, o aniversário do R foi essa semana. Esse vídeo vai sair provavelmente bem depois do aniversário dele. Mas tudo bem, pode deixar os parabéns aqui nos comentários que ele agradece, né? E se você chegou aqui muito depois do aniversário dele, sei lá, tipo um ano depois, tá valendo, porque daí, quem sabe, se tudo der certo, já é aniversário dele de novo. Podia ter pego o bonde, mas o dia tá tão lindo que vamos andando. Encontrando uns amigos na rua. Sábado de sol, todo mundo aproveitando pra passear um pouquinho, que tá muito gostoso o tempo. Reserva pela internet, super fácil, vou deixar o link aqui na descrição pro site pra reservar. E eu, tipo, esqueci de contar bebê, fiz a reserva pra dois. Eu saí pra fazer uma filmagem geral do restaurante pra mostrar pra vocês. É legal porque a cozinha é meio aberta, assim, e o cara deixou eu filmar dentro do forno. E é a primeira vez que eu vejo aquele frango, aquele monte de frango lá dentro, tão de pertinho, calorzinho, aquele cheiro maravilhoso. Eu fiquei muito feliz. Quase idênticos, mas o do R é o tradicional e o meu é feito com balsâmico. Forte, nossa. Pode ter cebolinhas. Não tomei ainda, que mancada. Tem que fazer comparação pela ciência, meu aniversário. Qual que é a razão que você escolhe? É
é bom, meio docinho, gosto de fazer balsâmico mesmo. Eu sou fascinada por ostras. E eu me dei muito bem, porque essa cidade simplesmente é maravilhosa. Vários restaurantes que você vai tem, e as ostras são muito boas. Mas o que a gente veio, na real, comer foi o frango assado. Mas ele demora pra caramba pra fazer. No cardápio mesmo, eles já avisam que demora, tipo, uma hora. E aí, lógico, né? Enquanto a gente espera, a gente pediu de entrada umas porçõezinhas de ostras. A gente pediu dois tipos diferentes. São Francisco não tem nenhuma ostra nativa. Essas duas que a gente pediu são a Miyagi e a Kumamoto. As duas são do estado de Washington, mas elas são produzidas aqui pertinho de São Francisco. Então é, tipo, razoavelmente local. Cara, é maravilhosa. Uma hora certinho depois da hora que a gente chegou. Acho que é o único lugar que eu gosto de comer peito de frango. Normalmente é seca, não sou um grande fã, mas aqui é tão bom. Molhadinho. E dentro do frango, que vem no prato assim, vem um pão que é assado junto com o frango. Ele é ligeiramente azedinho, eu não sei se eles colocam vinagre ou algum tipo de aceto balsâmico, mas é muito, muito, muito gostoso. Descobri outro dia, constatei o fato que eu sou viciada em chocolate. E a especialidade da casa é um bolo de chocolate. Você. Chocolate bem amargo, tá super, super, super bom. Cara, gostei. Eu pedi a conta e eles trouxeram a conta pra mim. Isso sempre conta altos pontos positivos no restaurante, porque a coisa que eu mais odeio é quando eu peço a conta e eles trazem pro R. Eu acho isso uma atitude absurdamente machista. Outra coisa animal, tem a conta do restaurante e aqui embaixo tem uma nota dizendo: imigrantes fazem América legal. Uma coisa mó da hora daqui de São Francisco, que é super comum os banheiros públicos, eles serem tipo feminino e masculino. Tipo nesse restaurante mesmo, tem dois banheiros, mas os dois são unissex. É muito prático isso. Na boa, esse restaurante é incrível. O frango tava sensacional. A gente pediu uma porção, mas tipo, a gente não deu conta. Significa que a gente tá levando um pacotinho de frango ainda pra casa. É, velho, eu tô rolando. Acho que agora eu preciso de um café e um sofazinho pra dar aquele relax à tarde. Obrigada, gente. Não esqueça de dar like aqui no vídeo. E aí, se inscreva no canal. Daqui a pouco tem mais vídeos saindo e você já fica por dentro de tudo. Muito obrigada, até a próxima. Tchau!